tamanho da descida, dá um grau. Vai, manda ver. Tá porra! Quando eu gravo, aí gravo da grava. Vai, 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 vai. Vai, você vai? Você vai? É, moleque! Tentando subir, morrendo. Chegou. Tenta subir um aí, vai, vai. Vai, vai, você mesmo, vai, vai. Vou subir. Ih, a relação tá passando. Vai, eu vou subir. Ó, oh, tô subindo com a bicicleta, hein? Ó. Oh.